Atendendo a pedidos, eu vou aqui repassar uma mensagem que já foi exibida aqui no programa. É que um homem foi chamado à praia para pintar um barco. Trouxe com ele tinta e pincéis. E começou a pintar o barco de um vermelho brilhante, como fora contratado para fazer. Enquanto pintava, viu que a tinta estava passando pelo fundo do barco. Percebeu que havia um vazamento e decidiu consertá-lo. Quando terminou a pintura, recebeu o seu dinheiro e se foi. No dia seguinte, o proprietário do barco procurou o pintor e presenteou ele com um belo cheque. Ele ficou surpreso. "O senhor já me pagou pela pintura do barco", disse ele. "Mas isto não é pelo trabalho de pintura, é por ter consertado o vazamento do barco." "Ah, mas foi um serviço tão pequeno. Certamente não está me pagando uma quantia tão alta por algo tão insignificante, meu caro amigo." Ele disse: "Olhe, você não compreende. Me deixe contar o que aconteceu. Esqueci de falar sobre o vazamento. Quando o barco secou, os meus filhos o pegaram e saíram para uma pescaria. Quando voltei e notei que haviam saído com o barco, fiquei desesperado, pois lembrei-me que o barco tinha um furo. Imaginei e imagine aí o meu alívio e alegria quando os vi retornando sãos e salvos. Então, examinei o barco e vi que você o havia consertado. Percebe agora o que fez? Salvou a vida de meus filhos. Não tenho dinheiro suficiente para pagar a sua pequena boa ação." Moral da história: não importa para quem, quando ou de que maneira, mas ajude, ampare, enxugue as lágrimas, escute com atenção e carinho e conserte todos os vazamentos que perceber, pois nunca sabemos quando estão precisando de nós ou quando Deus nos reserva a agradável surpresa de ser útil e importante para alguém. Boa tarde.